E aí pessoal, tudo bom? Todo mundo gosta de tirar foto do seu pet e mostrar pra galera, não é mesmo? Se você tá afim de ter fotos super bacanas com o seu cachorro, se liga nessas 3 dicas que eu preparei. Dica número 1. Iluminação e plano de fundo. Os dois devem ser suaves, para não apagar o brilho do protagonista da foto, que no caso é o seu dog. Não exagere com planos de fundo muito coloridos ou então com tonalidades muito diferentes. Sobre o local, procure um que seja não tão movimentado e não tão agitado. Assim seu cachorro vai ficar mais tranquilo e mais à vontade. Então uma boa dica é você fazer na sua própria casa. Sobre a iluminação, é uma coisa muito importante. Evite tirar fotos ao ar livre quando o sol está muito forte, porque além de fazer mal para o seu animal, as suas fotos não vão ficar legais. Prefira fazer fotos sempre na sombra, porque aí você vai ter um controle muito melhor sobre a luminosidade. Eu recomendo você não utilizar o flash da sua câmera, porque normalmente ele tira a naturalidade do ambiente. Um tempo atrás eu fiz umas fotos do meu cachorro, e para isso eu utilizei meu quintal mesmo, em casa, porque tinha uma boa iluminação e era um ambiente que ele estava mais acostumado e ia ficar muito mais à vontade. Dica número 2. Tenha paciência. Os cachorros não são tão receptivos quanto as pessoas, então pode ser que as fotos que você esteja imaginando não aconteçam no momento que você quer. O dog pode estar ansioso, agitado ou algo do tipo, e tá tudo bem, você precisa ter paciência e tentar novamente dentro de algum tempo ou até mesmo em outro dia. Terceira dica, edite as suas fotos, mas não muito. Não deixa de fazer pequenas edições nas fotos, como ajuste de iluminação, de contraste, etc. Mas não exagere. Afinal, a graça das fotos dos animais é a naturalidade que eles transmitem e o seu jeito espontâneo. Bom, essas foram as 3 dicas que eu separei para você fotografar o seu cachorro. Eu espero que você tenha gostado. Se você curtiu, deixa o seu like, se inscreve no canal, não se esqueça para você não perder nenhum conteúdo que ainda vai vir. Grande abraço e eu te vejo no próximo vídeo.